em forma de disco, voou de leste a oeste, através da minha linha de visão, em menos de um segundo. Voltou a minha visão do oeste e voou muito rápido e erraticamente, enquanto brilhava como uma lâmpada, talvez refletindo a luz do sol, e depois se afastou para o leste. That's not a plane. That's not a plane. Quando voltamos para casa depois do jantar, olhei para o céu e observei uma grande bola laranja brilhante, movendo-se silenciosamente para o noroeste, no céu sobre minha casa. Ela estava se movendo rapidamente, estava completamente silenciosa e se movia em uma linha reta pelo céu, até desaparecer atrás da linha das árvores. Parecia o objeto mostrado nos 60 minutos.
Gravei o vídeo de três luzes vermelhas diferentes no céu, em três momentos diferentes. Spot as the other one. This is the third one we've seen. It's going to that same area. So weird. There's no extra light. It's not blinking like an airplane. It's coming from the ocean, almost like from Rosa Chica. But in that same area where the other one disappeared. Yeah. And then it just disappears. I see if this one disappears, huh? Looks like it's gonna disappear in a minute. Disappeared in the same. Gary. Wait, that's the same. It's the same red light. No, it's not. It's that red light. It's that same light. It's the same color, look. Dude, it's moving like an airplane. That's moving faster. What's that?